Os problemas gástricos, eles estão intimamente relacionados às questões de ansiedade e estresse. O estômago, existe uma produção normal de ácido para auxiliar no processo de digestão. Quando nós, pacientes ou pessoas, estão sob situações de ansiedade e estresse, existe um aumento na produção desse ácido gástrico, o que pode levar a um aumento na incidência de sintomas de gastrite e de refluxo gastroesofágico. É importante salientar que além da ansiedade em si, algumas outras questões relacionadas principalmente aos alimentos também podem contribuir com essa piora ou com o aparecimento de sintomas. Em situações de maior ansiedade, em situações de estresse, ou seja, que são comandados pelo sistema nervoso central, existe um desequilíbrio entre esse balanço da acidez, favorecendo uma maior acidez gástrica. Por isso que as pessoas, quando estão sob situações de ansiedade e estresse, sentem sintoma, né? Um aumento nos sintomas de queimação, e aí podem referir diagnósticos de gastrite, de problemas de refluxo gastroesofágico e um mau funcionamento do trato gastrointestinal de uma maneira geral. É importante a gente diferenciar algumas doenças que acometem o trato gastrointestinal. Muitas delas estão relacionadas a esse desequilíbrio na acidez. Quando existe um desequilíbrio na acidez dentro do estômago, o paciente vai apresentar um quadro de uma gastrite. Entretanto, quando esse ácido dentro do estômago volta para dentro do esôfago, é quando nós temos um diagnóstico de refluxo. Então, o ácido, a secreção ácida gástrica voltando para dentro do esôfago, nós temos um quadro de refluxo. A principal condição para o aparecimento de refluxo é a presença de uma hérnia de hiato. Na presença da hérnia de hiato, um esfíncter, que é uma válvula que deveria impedir que esse ácido volte para dentro do esôfago, esse esfíncter não funciona adequadamente e aí o ácido de dentro do estômago acaba voltando para dentro do esôfago. O sintoma que o paciente apresenta não é uma queimação no estômago propriamente dita, mas ele sente essa queimação voltando através do peito e algumas vezes inclusive sentindo gosto amargo na boca, tendo crises de tosse e sensação de pigarro e de engasgo na garganta. O que a gente tem visto nesse período de pandemia é que além da ansiedade e do estresse, as pessoas se alimentam mal, fazem pouca atividade física e às vezes acabam aumentando o peso. O aumento do peso também piora o processo de digestão e acaba aumentando o risco de refluxo gastroesofágico. Então tudo acaba acontecendo de uma maneira conjunta e a partir do momento que eu consigo colocar uma atividade física, eu controlo a minha ansiedade e o estresse, que eu consigo ter uma alimentação mais saudável, consigo também controlar o meu peso, ter uma melhora desse equilíbrio, né, dos hormônios gastrointestinais que controlam a acidez, a tendência do paciente é ter um alívio dos sintomas de gastrite e de refluxo de uma maneira geral.